Oi, galerinha, tudo bem? Aqui é a professora Mayara, sou professora de matemática e eu estou aqui para a gente resolver mais alguns exercícios. Na última aula, a gente combinou que vocês iam fazer os exercícios propostos. Então, agora, a gente vai começar com a correção daqueles exercícios, ok? Então, presta muita atenção, pega aí seu lápis, sua borracha, verifica se você acertou o exercício e se você errou, não tem problema, só apaga e coloca a resposta certa, ok? Então, vamos lá. Primeiro exercício, falava para a gente ver o quadro que tinha lá as informações de cubinho, barra, placa lá do nosso material dourado, certo? Então lá tem um cubinho, é uma unidade, né? Quando eu tenho a barra, é uma dezena, porque eu junto 10 cubinhos, e a placa é uma centena, porque eu junto 100 cubinhos. E aí a gente precisava representar esses números que estão aqui através da barra, da placa ou do cubinho. Então vamos lá, vamos fazer o 123. Então, ó, 123. Esse número aqui eu tenho três unidades, duas dezenas e uma centena. Então a gente vai representar com três cubinhos, duas barrinhas e uma placa, certo? Então, 123, ok? Próximo número, 345. 345. Vamos começar aqui pela centena, ó. Dá para começar aqui pela unidade ou vamos começar aqui pela centena para ficar na ordem, ó. 300 vão ser 3 placas, 40, 4 barras. E 5 são 5 cubinhos, as unidades, ok? Os outros eu vou só comentar e você vê aí se você desenhou os números certos, tá? Então, 221, duas placas, duas barrinhas e um cubinho, ok? D, três placas, quatro barrinhas e cinco cubinhos. Beleza, pessoal? Então vamos lá, próximo exercício que a gente tinha era decomposição, ok? Então era para decompor os números usando a adição dos valores posicionais de cada algarismo. Então a gente já tinha feito um exercício que a gente fez a decomposição, certo? Então vamos fazer a decomposição desses números. Do 234, ele é igual a 200 mais 30 mais 4. O 135, 100 mais 30 mais 5. O 67, 60 mais 7. E o 987, 900 mais 80, mais 7. Beleza? Todo mundo acertou tudo? Espero que sim, hein? Então, próximo, escreva com palavras como você lê cada um dos números a seguir. Então, olha aqui a correção. Resposta ali tá junto agora pra gente, ó. 134, 185, 92, 847. Presta muita atenção na ortografia, ok? Procura não cometer erros ortográficos, tá? Presta atenção nos S, no C, para estar tudo bem certinho, ok? Próximo exercício é uma atividade que a gente vai fazer em sala. Observe a figura e responda: quantas balas há na figura? Então é só olhar ali na figura e fazer a contagem. Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Quantas duplas de bala você consegue fazer, que você consegue formar? Olha aqui, ó, eu já juntei pra gente as balas, ok? A gente consegue formar 1, 2, 3, 4, 5 duplas, ok? Ó, uma dupla, duas duplas, três, quatro, cinco duplas. Sobrou alguma bala?
Não. O número de balas é ímpar ou par? Então, se não sobrou nenhuma bala, eu consegui fazer as duplas e não sobrou, esse número, que era qual número? O 10, ele é par, beleza? Observe a figura e responda. Quantas laranjas há na figura? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete laranjas. Quantas duplas de laranja a gente consegue formar? Olha lá, já fiz as duplas, consegui formar uma, duas, três duplas. Sobrou laranja? Sim, sobrou uma laranja. E agora que sobrou laranja, então vai ser ímpar ou par? Ímpar, né? Se eu fiz as duplas e sobrou alguém, significa que esse número, que número mesmo que eu tinha aqui? O número 7, ele é um número ímpar, beleza? Mais um aqui pra gente treinar. Quantos balões que eu tenho aqui? 8. Quando eu faço as duplinhas aqui do 8, sobra alguém? Não, eu consegui formar quantas duplas? 4. Então o número 8, ele é ímpar ou par? Ele é par, né? Porque não sobrou ninguém. E no 4, o número 5. Aqui, ó, vai sobrar 1. Então, o que que significa? Que esse número é ímpar. Então, ó, recapitulando, na primeira, a gente tinha 10, que é par. Na segunda, a gente tinha 7, ímpar. Na terceira, aqui, a gente tinha 8, que é par. E aqui na última, 5, que é ímpar, ok? Então, agora vocês vão completar para a nossa próxima aula essas frases. Então, podemos identificar se o número é par ou ímpar observando o algarismo final do número. Os números terminados em 0, 2, 4, 6 ou 8 são números pares ou ímpares? Você que vai me dizer. E quando termina em 1, 3, 5, 7 ou 9? Número 2. Marcos e Alexandre estavam jogando para o ímpar. Observe as jogadas registradas na tabela. Calcule o resultado e descubra o vencedor. Então, eles estavam jogando lá para o ímpar. Tenho certeza que vocês já jogaram para o ímpar em casa. Se você nunca jogou, chama alguém aí, procura um vídeo de como você pode jogar o para o ímpar e joga com alguém aí da sua família, tá? E aí, ele quer saber, ó, o Marcos é par e o Alexandre é ímpar. Ali no primeiro exemplo, o Marco jogou 1 e o Alexandre jogou 1. Qual foi o total dos números? 1 mais 1, 2. Quem ganhou? O Marcos. Por quê? Porque ele era o par. Então, é isso que você vai completar aqui nessa tabela, ok? E circular nessa sequência de números no quadro, quais são os números pares? Então, desses números que estão aqui, quais vão ser pares, ok? Então é isso, pessoal. Nos vemos na próxima aula. Bom dia para todo mundo e que você resolva todos os exercícios para a próxima aula a gente poder fazer a correção, ok? Beijos, até a próxima!